Fala, turma, beleza? Pessoal, eu tô com essa S10 2.8 2013. Esse carro apareceu um barulho aqui quando você... Eu não sei se vai dar pra ver no vídeo aqui, mas pera aí, deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ligar o flash aqui pra mostrar as pernas bonitas. Não é zoom não, é flash. Achei aqui não. Vamos ver se vê o barulho aqui. Não sei se deu pra perceber o barulho. Ela que pisa no freio, ele dá uma pancada aqui como se uma bandeja, um amortecedor, uma bucha desse um estalo. Porém, esse carro já foi revisado a suspensão toda e foi trocado Carga de direção? caixa de direção, né? Foi trocado o quê? Carga de direção, foi revisada a suspensão. Tudo. Só... Trocaram o reparo da caixa de direção. Tudo. A carga é nova. Aí depois não resolveu, trocou resolveu. a caixa e continuou o barulho. Continuou o barulho. Então foi isso. Feito tudo isso, o que acontece? Quando você pisa no freio, ele dá aquele treco e você sente no volante aqui, ó, tanto seguro no volante aqui, aí a gente sente o tranco no volante. Vou mostrar para vocês o que é aqui. Já foi feito o diagnóstico, mas vou mostrar para vocês, providenciar uma peça. Estou fazendo um vídeo aqui só para mostrar caso alguém tenha esse problema parecido, para dar uma atenção para isso aqui. Aqui embaixo da coluna de direção aqui, ó, tem essa junção aqui. Eu não sei se foi um problema ou se alguém foi lá e picotou ela. Quando você pisa no freio de uma vez, a cabine fica em cima do chassi aqui, em cima daqueles coxins. Ela desloca um pouco para frente, que é normal isso. Pisa para trás a mesma coisa. Isso aqui, por estar fixo no chassi, ele tem que movimentar aqui, ó. Aí, aqui dentro tem um estriado que eu vou desmontar aqui para mostrar para vocês aqui, que é ele que é o responsável pelo estalo. A gente vai, para fazer o teste nisso aqui, o que a gente faz? Vem aqui, folga esses parafusos aqui, ó, esse e esse, e pisa no freio. Quando você pisa no freio com esse parafuso folgado, o barulho some. Aí, ó, marca de escapamento quente, sai sapecando a mão tudo. Então, quando você pisa no freio com essa luva aqui folgada, o barulho some. Então, vamos substituir a peça aqui. E aí vou mostrar para vocês, tirar a peça velha aqui, a peça nova já está aqui. Vou mostrar para vocês como, depois que a peça estiver desmontada, eu vou mostrar para vocês. Bacana? Desmontar uma peça aqui, olha aí. Já tentaram fazer uma adequação técnica aqui. Ó, tem essa bucha plástica aqui. E aqui dentro, ó, vendo a ponta aqui, ó, isso aqui não é da peça não, tá vendo? É um plástico. Tentaram embuchar aqui, ó, e aí ficou esse ruído. Ó, a peça nova aqui. Você vem aqui, ó, deixa eu ver. Olha lá dentro, quer ver? Ó, ela tem que fazer esse movimento aqui, ó, quando a carroceria, que você pisa no freio, que ela anda um pouquinho para frente ou para trás, que é normal, ela oscila um pouco. E esse aqui, como colocar uma bucha rígida aqui, é que estava dando o ruído. Vamos voltar esse aqui para o lugar, que é, ó, tem esse movimento aqui,
que esse aqui você não consegue. Não sei se na câmera aí vai conseguir pegar, mas ó, ele ficou fixo devido a esse embuchamento que fizeram aqui. Vamos voltar pro lugar lá, a caminhonete aí. Aqui tá a peça aí, original, o código dela aí, 94765361. E essa é a peça. Vamos voltar pro lugar aqui para ver o resultado. Pessoal, acabamos de dar uma volta aqui, terminei de montar, resolveu o problema. Agora acabou o barulho, passei em umas ruas esburacadas aqui. Não tem mais barulho. Tá aí a caminhonete aí. Vou mostrar a peça para vocês aqui. Já tinha mostrado no início do vídeo aí, mas não custa relembrar. Tá aí, peça velha aqui. Acabamos de dar uma volta na caminhonete e tá resolvido. Como eu disse para vocês, esse carro foi trocado caixa de direção, feito suspensão por causa dessa peça aqui. O barulho era somente essa. Ficou a dica lá, quando quiser fazer o teste, só folgar aquela luva lá de ligação da injeção. E ficou bacana. E aí, aprovado? Aprovadíssimo. Então tá. Você gastou o que mesmo? Só repete pra nós aí. Você gastou... Gastei trocou caixa de direção, pivô, tudo. Um monte de coisa. E o barulho não acabava. Não acabava. Então tá. Já troquei de carro, já troquei de marca de carro e nada. Vai viajar pra São Paulo agora, né? Se Deus quiser. Então tá bom. Chega lá, dá um feedback pra nós. Beleza, então. Então é isso aí. Isso aí, pessoal. Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo.